Boa noite, web espectadores da TV Itajubá. Estamos aqui em mais uma edição do Café Empresarial da ACA. Os empresários estão chegando, em breve nós vamos conferir com mais algumas entrevistas, ver como é que está lá dentro, conversar com o pessoal da ACA e também com vários empresários da região. Não perca! Boa noite, muito obrigado pela presença, mas nós vamos já iniciar o nosso café. Para quem não me conhece, meu nome é Zé Geraldo, sou gerente aqui da casa, e a gente já faz esse café já há um bom tempo, já há uns 4 anos que nós fazemos esse café aqui. E o objetivo do nosso encontro é aproximar as pessoas aqui da nossa casa, aproximar o associado, ficar mais próximo da gente, e aproximar o associado do associado também. E a gente tem percebido isso aqui durante o nosso café. Nós o realizamos na última terça-feira do mês. As pessoas se conhecem, fazem negócio aqui. Então, o resultado tem sido muito positivo para as pessoas, para as empresas e para a associação comercial também. Então, eu queria mais uma vez agradecer a presença de todos. Sintam-se convidados para os próximos. A agenda já está aí. Toda a última terça-feira do mês, só confirmar a presença aqui com as nossas secretárias, e será um prazer recebê-los aqui na nossa casa. Eu vou passar aqui para a gente fazer uma rápida apresentação, cada um fazer uma rápida apresentação, nome da empresa, nome da pessoa, nome da empresa, e depois a gente vai tomar um cafezinho. No contato que nós fizemos com as pessoas, as nossas funcionárias, têm certeza que algumas já têm essa experiência, falaram para vocês, café bem informal. Em vez da pessoa ir tomar café no radinho, vem tomar café aqui na Associação Comercial. Ok? Vou passar para a Alessandra e depois a gente continua aqui. Para você primeiro. Né? Boa noite, eu sou Elisângela, sou jornalista responsável pelos canais de comunicação aqui da Associação Comercial. E nós temos alguns serviços que as empresas associadas podem utilizar, e um deles é o Informativo ACA, que é um programa na Rádio Futura, que vai ao ar toda quarta-feira, às 11 horas. Então, vocês de empresas associadas que gostariam de participar, é só entrar em contato comigo e agendar o horário. E também a gente tem outros meios de comunicação, nosso site, nosso e-mail marketing, qualquer coisa também, é só ligar aqui no 3622-1020 ou então mandar um e-mail, aca@aca.com.br. Boa noite, meu nome é Alessandra, eu trabalho aqui na Associação Comercial, trabalho com certificado de origem, certificado digital. Lembrando que os associados com a gente tem um desconto muito bom, então precisando só falar com a gente. Boa noite, meu nome é Diomar, eu sou professora da Rede Municipal de Ensino de Itajubá. Meu nome é Júnior, na Indústria Alimentícia e Progresso, Padaria Progresso. Boa noite, meu nome é Valesca, eu sou advogada do DCE agora, da Unifei. Eu vim acompanhando o presidente da Unifei, porque nós acabamos de fechar um convênio, né, do DCE da Unifei com a CI. Boa noite, eu sou o Victor, atual presidente do DCE da Unifei. Para quem não sabe, é o antigo DA Unifei, que agora é Diretório Central dos Estudantes. E como a Valesca disse, a gente veio aqui conhecer o pessoal, já que agora fechamos esse convênio com a C. Boa noite a todos. Eu sou Marcileia, eu sou da empresa Lopes Materiais de Construção. Boa noite, meu nome é Pablo. Eu sou o presidente da Unifei Júnior, que é a empresa júnior aqui da Unifei.
A gente realiza alguns serviços de consultoria, a gente também realiza alguns sites. Então, qualquer necessidade que vocês tenham, questão de financeiro, ou estão querendo abrir um negócio, não sabem como, podem falar com a gente. A gente tem alguns outros serviços também, depois a gente pode conversar mais para ver certinho. Obrigado. Meu nome é Gustavo, eu trabalho na Feijão junto com o Pablo. Boa noite a todos, eu sou o Wagner, sou da empresa DDLimp, dedetizadora, desentupidora. Nós já estamos aí em Itajubá há 23 anos e colocamos a nossa empresa à disposição de vocês sempre que precisarem. Nosso telefone 3622-4300. Boa noite a todos. Eu, como membro também da diretoria da CIE, é um prazer tê-los aqui nesse café, né? Espero que sempre estarão aqui conosco nos próximos também. Eu sou da Pampa Pelaria, que fica aqui logo no finalzinho da Panova, lá direito, lá, né? Prazer ser lá o Brás. E espero que todos tenham um bom café. Boa noite. Boa noite, meu nome é Bárbara. Estou aqui para representar o Salão da Rita. E querendo também dizer que dia 12 de setembro teremos o Dia da Beleza. Importante relembrar que vamos ter a presença de um cosmetologista e também ele vai estar analisando o cabelo de cada pessoa e vai passar um devido tratamento para aquele cabelo nesse dia. E estamos sorteando também o Dia da Beleza. Hoje eu trouxe um cartãozinho para estar sorteando. E terá também massagens, argiloterapia e análise de pele também, tá? Muito obrigada, boa noite. Meu nome é Simão Pedro, estou acompanhando a minha esposa, né, que é da Divina Sedução Modas. Boa noite, meu nome é Selma, sou dona da Divina Sedução Modas e aqui do lado está meu filhinho. Obrigada. Boa noite, sou o Cláudio Nortrinca, da empresa Tacani Vilela Transporte e Turismo. Boa noite, eu sou a Rafaela. Nós somos uma empresa de transporte de Piranguinho e nós trabalhamos há mais de 10 anos com transporte. Só que anteriormente nosso foco era fretamento. E a partir de agora nós vamos trabalhar exclusivamente com turismo. Então a gente veio para apresentar o nosso serviço. Estamos com veículo zero, estamos com ônibus de 48 lugares. Então a gente veio para conhecer empresas que, né, que conheçam a nossa empresa também e que precisam do nosso serviço. Boa noite, obrigada. Boa noite a todos, o meu nome é Edilson, faço parte da empresa Tacani Vilela e estamos aí também para oferecer o nosso serviço. Disponibilizamos de veículos de desde 20 lugares, 48 lugares, até carro executivo. Transporte pessoal do banco. Transporte pessoal do banco, inclusive está aqui o cliente. Boa noite a todos, meu nome é Maria Cecília, sou gerente de empresa do Bradesco aqui na praça. Represento também hoje o gerente André, que hoje não pôde estar aqui conosco, e também trouxe mais dois colegas e nos colocamos à disposição, temos vários clientes aqui e precisando da gente, nós estamos lá. Boa noite a todos, meu nome é Ariane, como a Maria Cecília falou, eu sou corretora de seguros da Bradesco Seguros e estamos aqui para poder apresentar a variedade de seguros que a gente tem, tanto empresarial como pessoal. Boa noite a todos, queria agradecer o convite, Maria Cecília. Meu nome é Carlos Lira, eu sou supervisor da Bradesco Seguros. Nossa sucursal é Poços de Caldas, porém aqui em Itajubá eu faço um trabalho de acompanhamento dos corretores. Boa noite, meu nome é Cíntia, eu sou do Departamento Comercial da DMAC, Tecnologia e Automação. A gente trabalha com toda a linha de automação comercial, atendendo varejo em geral aqui em Itajubá. E eu vim acompanhada da Isabel, que é minha gerente comercial. Boa noite, meu nome é Isabel e, assim como a Cíntia disse, eu sou gerente comercial lá da DNAC, Tecnologia e Automação. Nós somos uma distribuidora, né, que hoje trabalha com leitura de código de base, impressoras não fiscais, relógio de ponto, no breaks, toda essa linha aí que às vezes vocês não sabem nem que tem, de repente, uma distribuidora dentro da cidade. Então, o que precisar, pode falar com a gente, estamos à disposição também. E depois também a gente vai falar um pouco da Capta Cartões. Hoje a gente está trabalhando com uma solução
de tecnologia para gestão de máquinas de cartão de crédito, comprovantes, que hoje em dia no mercado todo mundo tem maquininha de cartão, mas não tem uma gestão do serviço, né? Fica perdido nos papéis, então depois nós podemos apresentar melhor essa solução. Boa noite. Boa noite, meu nome é Karine, eu sou psicóloga e trabalho com consultoria de RH. Eu represento a estrutura consultoria, que hoje está em parceria com a Associação Comercial. Eu fico aqui na associação nos dias de terça, quarta e quinta para atender vocês, né, os associados, e quem quiser conhecer também os nossos serviços. E nós estamos com uma parceria bem legal na área de atração de pessoas dentro das empresas, né? Acredito que todos vocês aqui necessitam dessa questão dentro das empresas, então a gente faz um trabalho bem diferenciado, né? Às vezes a gente, pela correria do dia a dia, não consegue encontrar o perfil que a gente necessita. Então aqui na estrutura a gente alinha, né, o perfil que você deseja, e tem uma busca, né, mas a gente realiza uma peneira mesmo do perfil para encontrar o perfil desejado por vocês. Então, quem quiser conhecer um pouquinho do serviço, a gente tem um valor diferenciado para quem é associado e a gente pode fazer parcerias também. Obrigada. Meu nome é Valda, nós temos o Chalé Sonnenhof em frente ao mercado municipal. É uma delícia de empório, porque lá tem só 3 meses de idade, mas já está fazendo um sucesso aqui em Itajubá e a gente fica muito feliz por isso. Nós temos lá os queijos da fazenda, que nós temos uma fazenda em Pirangui, e abrimos o chalé Sonnenhof, que é um chalézinho alemão, bem no estilo da nossa fazenda. E lá nós temos os produtos que a gente produz na fazenda, ou seja, do laticínio, nós temos os queijos, o destaque é para o queijo pelado. Quem tiver curiosidade, vai lá, porque pode degustar e conhecer. E nós temos cada semana uma novidade. Essa semana nós estamos com o requeijão, com o manjericão e alho, né? Então, toda semana a gente vai estar com produtos novos. E na semana passada, na segunda-feira passada, tem uma semana só, nós lançamos toda a linha de geleias e doce de leite sem açúcar. Eu convido a todos que vão experimentar, eu tenho certeza que ninguém vai poder dizer, diferenciar, esse tem açúcar e esse não tem. Eu espero que experimentem e comprovem que a verdade é que não precisa mais quem não pode comer açúcar, ficar comendo aqueles docinhos meio sem gosto e com um gostinho amargo. É muito saboroso o nosso doce lá, espero que todos dêem uma chegadinha ao conhecer. Muito obrigada. Bom, eu sou o Cido, sou marido da Laura, estou acompanhando ela hoje, ela já falou tudo. Hein? Mas é ele que faz o doce de leite e os queijos. Tá? Eu sou um mero figurante fazendo o serviço pesado ao dele. Obrigada a todos. Boa noite a todos. Meu nome é Camila e eu, juntamente com o Thiago, também representamos a TV Itajubá. Nós temos também algumas novidades interessantes para os empresários de Itajubá e condições especiais para os associados, e ao longo do café nós vamos conversar bastante sobre isso. É um prazer conhecê-los. Obrigada. Boa noite, eu sou a Priscila, trabalho aqui na Associação Comercial, no setor comercial. Estou aqui à disposição de todos vocês, associados ou não, até para que nós possamos firmar um pouco mais essa parceria de vocês aqui com a Associação Comercial. Obrigada, boa noite. Daqui a pouco, mais café empresarial da CIE. Vamos fazer um sorteio rapidinho, então, senão o nosso café vai esfriar. Mas antes eu queria agradecer, olha, queria agradecer o Wagner da Delim, que está trazendo um brinde para ser sorteado aqui. A Dona Val, a Chalé Sonnenhof, sempre traz alguma coisa para ser sorteada aqui também. A Edselma da Divina Solução. A TV Itajubá, que está também registrando o nosso café de hoje. Ela está dando um vale para o dia da beleza.
Ah, o Salão da Rita também está dando um vale para o Dia da Beleza. Vamos fazer o nosso sorteio, então. Eu queria agradecer as meninas da Associação Comercial por mais uma vez que organizaram o nosso café. A gente, ultimamente, não contrata empresa para fazer esse tipo de serviço. As próprias meninas nossas aqui da casa fazem. Mas, Isabel, tira o número. A gente está meio pertinho aqui, Isabel. Passa a noite, tira o número para mim. Vamos ver quem vai ser. Vira para cá, Isabel. Vamos ver. O número 1, quem foi o primeiro a chegar aqui hoje? Marmelada. Olha aqui, Geraldo. Geraldo, é. Não, Isabel, tira. Entrega lá, Isabel, para ela. Tá bem. Vamos ver. Agora vamos sortear o mascote da Associação Comercial. Tenho certeza que vocês vão gostar muito, viu? 07. Sortudo. E hoje, por favor, entrega pra ele, pra mim. 0007. Ah, oi. James Bond. Foi certinho, cachorro bem pra ele. Também da Dede Lima, obrigado, viu, Wagner? Mais um brinde. Número 19, quem é o 19? 19. Eu vou pedir para a dona Val fazer entrega para 19 ali. Vai ganhar o vale, beleza, tá? Aí, esse. Agora da Divina, o brinde da Divina Solução, da Divina Sedução. Quem vai ser? 16. Número 16. Eu vou pedir para a Marcelé, para a entrega. Marcelé, por favor. Agora é um brinde da Associação Comercial, uma garrafinha, um squeeze para academia, para fazer caminhada. É de alumínio, com acrílico, tem certeza que vocês vão gostar muito. Meia dúzia. Quem quer meia dúzia? Seis. Seis. Eu vou pedir para a Maria Cecília fazer entrega, por favor. Cecília, você tira o número para a gente, por favor? Olha, do Salão da Rita agora. Só não vai tirar o número, né? 002. De beleza, né? 002. 002. Ah, acho que é o Eugênio. Eugênio? Queria Eugênio. Eu vou pedir para a Rita, mesmo do Salão da Rita, fazer entrega para ela, por favor. Balança essa caixinha aí. Ó, mais um mascote da Associação Comercial. 17. Marcelé. Vou te culpar para entregar para a Marcelé. Marcelé. Era eu. Hein? Pablo, tira o nome para a gente, por favor. Mais um squeeze da Associação Comercial, agora o que vai ser agora, Paulo? 004. 004. Sou eu. Vou pedir para a Karine entregar para o Wagner para mim. Parabéns. Olha o último brinde do chalé Sony Rock. Olha que bacaninha, olha. Quem será? Quem será? Número 22. Aqui também. Parceria, hein? Vou pedir para a Valesca entregar para mim. Por favor, Valesca. Então, agora eu sou de aquela, você não fugiu, eu não presente dela. Não, né? Não. Aqui? Exato. Aqui? Isso. Mais uma vez, obrigado, pessoal. Vamos lá para o cafezinho. Thank you.
Continuando a nossa cobertura do Café Empresarial, eu estou aqui com a Valda, do Chalé Sonnenhofen, que vai falar um pouquinho para a gente sobre a empresa dela. Valda, sua empresa tem só 3 meses em Itajubá e já está sendo um sucesso, né? É um bebê, né? Mas eu estou muito feliz justamente por ter atingido o público itajubense, ter aceitado e estar delineando o futuro do chalé. Porque a gente, por exemplo, o lançamento da linha Diet, que a gente está lançando agora, foi justamente uma solicitação do público itajubense. Eu não sabia, os produtos são da fazenda, tem o laticínio, eu faço as geleias, são 18 tipos de geleias, mas nunca pensei em fazer uma geleia diet e nem sem açúcar. Para mim, geleia é doce e vão adoçando a vida. De repente, as pessoas que chegavam, eu vi que a demanda era muito grande, né? E a necessidade da gente ter um produto de qualidade que atingisse esse público que tenha limitações do açúcar. E eu estou muito feliz de ter conseguido isso em tão pouco tempo, né? Da gente estar já montando essa nova linha. E já colocamos à disposição e está aí. Tão feliz mesmo de estar aí. Feliz por estar num ramo novo na minha vida. Nunca fui de comércio. Não imaginava que eu estaria à frente de um comércio. Foi meio assim, né? A gente montamos o laticínio, crescendo. Sabe quando as coisas vão mudando? E de repente me vi assim, preciso vender meus produtos, né? E a gente, inicialmente, nesses 2 anos de vida do laticínio, a gente tem uma clientela cativa e muito boa em Monte Verde, em Gonçalves e Campos do Jordão. Então, são os produtos que os turistas criaram. Foi o que a gente sentiu que o pessoal precisava. E eu acho que é uma receita boa essa, porque o turista, ele compra para dar de presente, e a gente só dá de presente aquilo que é bom, não é verdade? Né? Então, acho que a gente tem que sair por aí mesmo, procurando o que é bom, procurando fazer tudo com excelência, né, de qualidade. E aí, eu acho que a receita vai indo por aí mesmo. Que maravilha. Para quem ainda não conhece o Chalé Sonnenhofen, diga pra gente aonde fica, o telefone e o seu contato. Olha, o chalé fica na Avenida São Vicente de Paula, 47, exatamente em frente ao Mercado Municipal. Do lado ali onde era a Casa Correia, do lado do restaurante Tererê. E é muito fácil de conhecer, porque o chalé é mesmo um chalézinho, né? E ao estilo ali do sul, de Blumenau, a gente tentou fazer porque o Sonnenhof é uma palavra alemã que quer dizer Sonnen é sol e Hof é o quintal. Então seria o quintal do sol. Isso já existia, a fazenda chama Sonnenhof, fazenda Sonnenhof, que fica em Piranguim, o laticínio Sonnenhof, porque quando nós moramos na Alemanha e a gente visitava a fazenda, eu me encantei. A mesma forma que a gente tem aqui, o terreiro de café, é um Sonnenhof, o terreiro. Onde você seca o café, né, naquelas fazendas antigas, aquele terreiro onde seca o café é exatamente um Sonnenhof, é um quintal de sol. Né? E na Alemanha, lógico, não tem o café, mas o gado toma o sol nesse espaço. E aí ficou assim, eu falei, nossa, o dia que eu tiver um sítio, uma fazenda, né? Sonhei. Você vê como é bom sonhar, né? 30 anos atrás o sonho virou realidade hoje, né? Então eu acho que é importante, você tem que sonhar e já está tudo mais delineado, mais ou menos delineado. Então o pessoal, mas por que chama chalé Sonnenhof? É porque já tinha fazenda, já tinha laticínio, agora é só um chalézinho, né? E eu acho que a gente vai estar tá aí
Só sinto que hoje as pessoas perguntam assim: ah, mas é pequenininho, queria ter um espaço para sentar, tomar um café, tomar um chafri. Vamos dividir, tem muitos cafés bons em Itajubá, deixa eu aqui só com, né, com minhas coisinhas. Mas a gente vai criando, né? Vamos ter, e a gente vai estar trazendo novidades sempre. Tá? Vocês aí vão ver que é um desafio, né? Vocês com a TV precisam de novidades e eu quero dar novidades para vocês. Que maravilha, uma história maravilhosa. Muito obrigada, Valda. Muito sucesso para o seu negócio. Agora eu estou aqui com o Vitor, que é o presidente do DCA da Unifei. O Vitor vai explicar um pouco para a gente sobre esse convênio que ele firmou com a ACA e o que significa o novo DCA da Unifei. E aí, Vitor, DCA, DA, quais são as diferenças e o que esse convênio significa para os estudantes da Unifei? Certo. Boa noite. Na verdade, essa reestruturação do diretório acadêmico como diretório central dos estudantes é para adequar essa representação dos alunos à nova realidade da Unifei, que na verdade vem desde 2002 isso, como uma universidade, não mais só Escola Federal de Engenharia. Então, esse órgão agora, como o DCE, ele é o órgão de representação de todos os alunos da Unifei, não somente daqueles que eram contribuintes financeiramente do antigo DA. Então, agora, como DCE, a gente tem a obrigatoriedade de representar os alunos internamente na faculdade, todos os aspectos estudantis, esportivos, tudo mais, mas também no âmbito externo, de o contato com a sociedade, a parte de lazer, tudo isso mais é incluso nessa representação que o DCE deve proporcionar. Nesse âmbito, a gente acabou enxergando essa dificuldade que os alunos têm em relação a entrar no mercado de trabalho, tanto enquanto ainda estão durante o curso, com os estágios, ou depois que se formam. E procuramos, então, a CEI para tentar conversar a respeito desse assunto. E foi ótimo que, junto com o José Geraldo, a gente fechou uma parceria nesse aspecto, de encaminhar os currículos dos alunos da Unifei interessados para a associação, e no processo dele eles fazem essa triagem para selecionar os perfis diretamente para as empresas associadas na CEI. Então acredito que isso vai facilitar muito para esses alunos já entrarem no mercado de trabalho aqui do Itajubá, e também uma vantagem para a cidade e para as empresas, de que esse conhecimento que é adquirido, é criado ali na Unifei, seja empregado aqui na própria cidade, que isso não fuja muito para a região de fora. Muito interessante, Vitor. E os alunos da Unifei que tiverem interesse em participar desse convênio, procurando emprego aqui em Itajubá, o que eles devem fazer? Olha, foi projetado já pela gente para a partir de amanhã faremos uma campanha de divulgação desse convênio. E basta que os alunos encaminhem os seus currículos para o e-mail que estaremos disponibilizando lá. Ainda não temos o e-mail certinho, porque ainda está para decidir se vai ser o e-mail da secretaria e o e-mail da presidência. Mas a partir de amanhã vai estar lá nessa divulgação. E o assunto do e-mail, seu curso e seu nome. Encaminhado para lá, esses e-mails serão encaminhados diretamente para a psicóloga aqui da CEI, que faz esse processo de triagem. E a partir daí, então, seu currículo já está nas mãos ideais para serem distribuídos para as empresas aqui. Muito legal, Vitor. Muito obrigada. Espero que seja um sucesso e tenho certeza que os alunos da Unifei vão se beneficiar muito desse convênio. Sim, com certeza. Muito obrigado. Estou agora com o seu Amarante da Pan Papelaria, uma papelaria que com certeza todo mundo já visitou aqui em Itajubá. Seu Amarante, fale um pouco sobre a sua empresa para os nossos web espectadores. Oh, veja bem, hoje em dia, né, todo mundo fala, vamos na papelaria. Aí vai comprar o quê? Papel, né? A primeira coisa que pensa é papel. Só que hoje a papelaria não sobrevive mais só de papel, só de lápis, caneta, caderno. Por quê? Proliferou demais. Então se você passa em qualquer esquina, você vê uma loja vendendo caderno, vendendo lápis, né? É R$1,99, é supermercado. Então o que acontece? Então hoje eu considero o nome a papelaria, mas você tem muito mais itens do que talvez de papelaria realmente. Porque a papelaria se resume mais na parte escolar, né? E depois o escritório, que já não é mais a papelaria, já é escolar, já é escritório. E vem na papelaria Pan, no caso, que nós comentamos, é Pan Papelaria, né? Então a gente diz que lá tem o material de embalagem, né, que é bem forte. Então você compra um presente em determinada loja, como o Wagner da Dedelim acabou de falar. Ele comprou o presente para trazer aqui, bem, onde eu vou embalar?
né? Então o que acontece? Muitas lojas não embalam. Ele foi na PAN, chegou lá, embalou e trouxe. Então, cestas para café da manhã, né? Nós não montamos a cesta com os ingredientes internos da cesta, mas você tem ela toda decorada e você pode levar e já só preencher essa cesta. Além das embalagens, você tem a parte de artesanato, que agora está anexo. Antes a gente tinha a loja de artesanato fora, ou seja, era uma filial. Só que, como quando você dá para entender que devido a esse problema, nós não estamos numa certa crise propriamente dito, né? Mas como todo mundo está achando, ó, vem coisa brava por aí, a gente resolveu juntar tudo. Então, junto com a papelaria, nós temos a embalagem e tem agora também o artesanato. Que a maioria das pessoas assim que gostam do artesanato, elas estão encontrando dificuldade em encontrar os acessórios para fazer esse artesanato. Por exemplo, um verniz, um pincel, porque pincel, você fala em pincel, você tem inúmeros tipos de pincéis, né? Então, um chanfrado, um língua de gato, então o que acontece? Então, nós estamos com uma linha muito grande nessa área de pincéis, de caixas, de material, acessórios para fazer esse artesanato. Então, a papelaria hoje, minha, a PAN no caso, ela é global, ou seja, ela tem várias ramificações, ou seja, vários tipos de produto para atender os seus clientes. Entendeu? Que maravilha! E para quem ainda não conhece, aonde fica a PAN Papelaria? Então, a PAN Papelaria, é difícil até você falar assim, onde ela fica, né? Porque a gente tem duas portas. Tem uma aqui para Padre Marçal Ribeiro, que é o endereço correto, 374. Mas a porta principal, que talvez alguém entre mais, o fluxo maior de clientes, ela é na Travessa João de Oliveira Feixas, que é ao lado da Foz de São José. Então, ele é ali no braço direito da Praça Venceslau Brás. Então, quem está na Praça Venceslau Brás, olhando para o lado do rio Sapucaí, ela vai enxergar a placa da PAN Papelaria, certo? Maravilha, muito obrigada e muito sucesso para o seu negócio. Eu que agradeço a TV Itajubá, né, pela essa cortesia, né, de divulgar a PAN Papelaria. Divulgaremos sempre, então você já sabe, precisando de qualquer coisa, na PAN Papelaria. Bom, nós estamos aqui agora com o Pablo, ele representa a Unifei Júnior, que é uma empresa de projetos e consultoria que também é parceira aqui da CIE. Pablo, explica um pouco para o pessoal o que a Unifei Júnior oferece como serviço. Bacana. Bom, a Unifei Júnior oferece serviço de consultoria, então a gente tem assim, uma infinidade de coisas que a gente oferece mesmo como serviço. Os de portfólio nosso são análise de mercado, consultoria financeira, elaboração de site, mapeamento de processos e controle 5S. Então são serviços que assim, a gente vende como de portfólio, de prateleira mesmo. Mas a gente também faz outras coisas, como plano de marketing, a gente já tem feito diversas pesquisas de mercado, fizemos agora dos vereadores, que deu uma certa polêmica também. Então a gente tem feito bastante coisa e a gente procura fazer o que pode. Se a pessoa tem um problema, nossa, eu não tenho esse problema na empresa, a gente vê se tem a viabilidade de fazer e faz. Mas no geral é isso. E como que funciona a Unifei Júnior? Vocês são filiados à Unifei? O pessoal que trabalha com vocês na empresa são todos estudantes? Como que funciona essa empresa Júnior? Certo. São todos estudantes, sim. A gente tem só... Todas as pessoas que trabalham na empresa são alunos. Então, é uma empresa, tem CNPJ, normal, como qualquer outro. Só que a gente não tem objetivo de ganhar dinheiro ali. É sem fins lucrativos para as pessoas. A gente recebe pelos projetos com um preço muito menor do que o do mercado, porque a gente não cobra mão de obra. Então, a gente só recebe pelo serviço em si. E aí, a gente reinveste esse dinheiro em capacitação para as pessoas, melhoria para a empresa mesmo. Então, assim, o que a gente ganha, a gente recebe, mas não dinheiro vivo, né? A gente ganha em questão de treinamento, coisas que a gente pode usar para nos desenvolver. E a gente também tem um professor tutor que é necessário por lei, por até regras da própria universidade. A gente precisa de alguém e aí tem esse professor que é nosso coordenador, assim. Muito legal. E para o empresário que estiver interessado nos seus serviços, como que eles podem entrar em contato com você? Quais são os canais que vocês têm de contato com o cliente? Bacana. Bom, a gente tem o nosso site, é www.unifeijr.com.br. Tem o telefone da empresa também, que é o horário comercial, vai ter sempre alguém lá. É 3629-1640. E a gente também tem contato por e-mail. Pode mandar no nosso e-mail, que é contato@unifeijr.com.br.
Então, para fazer qualquer tipo de contato, são esses. E também tem aqui na CIEI. Pode conversar com o pessoal da CIEI, que eles repassam para a gente o contato e a gente também fala com vocês. Agora eu estou com o Edmilson, da empresa Takane Vilela, que vai falar um pouquinho para os nossos web espectadores sobre a empresa. Edmilson, como que funciona o serviço? Então, a Takane Vilela está no mercado há mais de 10 anos. Nós trabalhamos com fretamento e agora estamos entrando na área do turismo. E temos aí veículos, né, novos para atender a população de Itajubá. Temos um ônibus de 48 lugares, de 22 lugares, 33, todos novos, para atender melhor a população. Maravilha. E o empresário ou a pessoa que tem interesse em utilizar os serviços, aonde vocês estão, como que eles podem contatar vocês? Deixa o contato aí para o pessoal. O nosso escritório é ali em Piranguinho, na rotatória. Quem tiver interesse pode ligar pelo telefone 3644-1343 e falar com a Rafaela. Ok, muito obrigada, muito sucesso para vocês e nós esperamos vê-los em outras oportunidades na TV Itajubá. Obrigado. E voltamos no Café Empresarial da CIEI agora com o José Geraldo, que é o gerente aqui da CIEI, que vai falar um pouquinho para a gente sobre esse café, que já acontece há algum tempo. José Geraldo, qual que é a importância desse café para os empresários associados aqui? Você sabe que você me perguntou e eu não sabia nem quantas edições nós temos do café. Eu acho que já tem mais de 4 anos que nós fazemos café e ele vem crescendo a cada edição, a cada mês, né? E a gente está muito satisfeito com o resultado. O objetivo é o que nós comentamos no início da nossa reunião aqui na abertura do café. É aproximar o empresário aqui da nossa casa, aproximar o empresário do empresário, fazer com que ele fique, faça com um network, um faça negócio com o outro, né? E isso tem dado um resultado muito bacana, a gente tem percebido que as pessoas fazem negócio aqui. Hoje mesmo estou percebendo, observando aqui umas empresas, uns estão conversando com um, outro com outros, e eu tenho certeza que estão desenhando projetos aqui, negócios, isso é muito positivo para a gente. Então a gente está muito satisfeito, principalmente porque é feito dentro da nossa casa, aproxima o empresário daqui, conhece a associação comercial, conhece os nossos serviços, então o resultado está sendo muito positivo. Eu tenho a impressão, esse café a gente tem passado de modelo para outras entidades, para outras associações comerciais. Eu tenho a impressão que ele vai durar muito tempo, porque eu me lembro que nos primeiros a gente fazia o convite para 70 pessoas e apareciam aí 35, 38, por aí, né? Agora está sendo o contrário. A gente convida um número de pessoas e esse número geralmente no café aqui aumenta. O empresário traz um amigo, traz o sócio, traz um funcionário. Então, essa é uma resposta muito positiva que eles têm dado para o nosso evento. Legal. Uma coisa que nós temos visto no comércio de Itajubá agora, em que a CIEI tem se destacado, é a campanha de Natal, que acontece também todo ano e muitos empresários participam. Como que funciona essa campanha? Sim, este ano, excepcionalmente, nós estamos fazendo pela primeira vez a campanha junto com a nossa federação em Belo Horizonte, que é a Federaminas. Então nós teremos 2 sorteios. Sorteio estadual, que serão uma casa no valor de R$ 250 mil, 3 caminhonetes Amarok no valor de R$ 120 mil cada uma. E teremos também os prêmios locais aqui de Itajubá da Associação Comercial, que são 4 viagens no valor de R$ 2 mil cada uma, viagens pela CVC, e mais cerca de 1.500 prêmios instantâneos. São várias compras, são brindes, que a pessoa, quando fizer uma compra no estabelecimento comercial que tem a campanha, ele vai abrir a seladinha, e ali na seladinha ele vai encontrar esses prêmios instantâneos. E também, uma outra coisa que melhorou muito na campanha, é que nós não teremos aquelas urnas nos estabelecimentos comerciais. As pessoas rasgam a seladinha e fazem o cadastro no site da Associação Comercial. Então nós estamos com uma adesão muito grande aí, para você ter ideia, nós já temos quase 200 empresas de Itajubá que aderiram à campanha. Então eu quero aproveitar a audiência da TV Itajubá, deixar aqui um convite para os empresários que ainda não aderiram à nossa campanha, que o façam. Basta entrar em contato com a Associação Comercial,
as nossas promotoras de vendas irão até o estabelecimento, fazem a apresentação da campanha e eu tenho certeza que ele vai aderir. Maravilha, a campanha de Natal é sempre um sucesso e eu acredito que esse ano não vai ser diferente. Não vai ser diferente, nós temos, vai ser bem, bem mais intensa, bem, como dizer, uma campanha bem grandiosa, sabe? Porque tem os prêmios, como eu falei no início da nossa conversa, os prêmios em nível estadual e os prêmios locais aqui, que vão sair só para Itajubá. E isso estimula o comércio, fomenta as vendas, né? Faz com que os nossos comerciantes também possam ter um momento melhor de faturamento nessa época que aproxima aí o final de ano, as festas natalinas. Muito obrigada, José Geraldo, que a campanha de Natal e os outros serviços da CEI continuem sendo um sucesso. Obrigado a você, a TV Itajubá, por estar conosco nesse café. Eu tenho certeza que a audiência vai ser muito grande, está sendo muito grande da TV Itajubá e é sempre um prazer recebê-los aqui na nossa casa. Bom, nós vamos ficando por aqui com a nossa cobertura do Café Empresarial da CIE. Agradecemos a audiência de todos vocês, web espectadores. Eu sou a Camila e esta é a TV Itajubá, a TV com alcance mundial. Tchau!